Olá pessoal, tudo bem com vocês? Esses são os ingredientes que nós vamos precisar para fazer a tábua igual a de shopping. Cortei as três cebolas em rodelas finas, refoguei elas na panela com um pouquinho de óleo até elas ficarem murchinhas, sabe? Quem gostar elas mais ácidas deixa menos tempo, quem gostar elas menos ácida deixa elas murcharem por mais tempo. Sentindo que três cebolas estão bons, está bom. Chorar. Panela para fritar. Que panela? Batata palha. E mandioquita. Para fritar, vou assar. Aí eu vou desanelar elas, né? Deixar elas em anéis, deixar separado ali a panela da batata e depois a panela da mandioquinha. E também, né? A gente vai colocar nessa frigideira que a gente tem aqui. Isso aqui é sal grosso. E dentro dessas cumbuquinhas aqui, que é uma xícara, eu vou colocar ketchup, na outra maionese, farinha e os palitinhos que guardanapo. Já refoguei as cebolas, coloquei os molhos, ketchup, maionese, molho verde, farinha. Os ovinhos de codorna já tinha cozinhado. A alcatra e o peito de frango foram feitos na grelha da churrasqueira, cortados em quadradinhos. Aí, no caso, eu não consigo mostrar a gente montando a tábua, mas é o seguinte, você coloca a cebola, amor, traz um franguinho pra gente pôr aqui. O peito de frango, ovinho de codorna, batata, mandioquinha. E no final, você coloca aí, ó, no final que não deu pra mostrar pra vocês, você coloca também uns pedaços de mussarela e leva pro forno ou pro fogão. Eles derreterem, como com palitinho, como com os molhinhos e acompanhado de refrigerante ou suco, se vocês preferirem. Obrigada por assistirem.